imagens, vocês vão ver agora, imagens impressionantes de um homicídio que aconteceu hoje à tarde na cidade de Manhuaçu. O dono de uma loja foi morto a tiros dentro do próprio comércio. Vejam que o atirador chega na loja como se fosse um cliente. De repente, ele abre uma sacola que carrega, tira a arma e dispara várias vezes contra a vítima, que não teve tempo de reagir. O comerciante é Jackson Roberto Gomes, de Arruda. Ele tinha 37 anos. A tenente da Polícia Militar, Suelen Mafra, fala sobre esse caso. E a Polícia Militar agora está em busca de informações de identificação da autoria deste crime de homicídio, né? E também da prisão destes autores. É importante a gente ressaltar que o 190 é um canal fundamental de recebimento de denúncias. Então, se você tiver alguma informação do paradeiro destes autores, né, podem ligar 190 e realizar a denúncia. Foi detectado pelas imagens de segurança da loja o momento do crime, né? Ele chegou conversando com a vítima e sacou a arma de fogo, possivelmente uma pistola, de uma sacola preta que ele estava portando e efetuou disparos de arma de fogo contra esta vítima. A vítima tinha passagem, envolvimentos com tráfico de drogas, né? Ela estava respondendo por um crime passado aí, né, de tráfico de drogas, inclusive estava em regime semiaberto, né? Há algum tempo atrás já estava em regime aberto respondendo por este crime na justiça.